do mundo. Da história. Messi, muito fã seu, muito fã. Tudo seu, tudo seu. Eu torço pra Argentina só por causa de você, cara. Eu já passei pro Brasil há anos. Você acredita que eu tô na Messi, só pra mim. Pode te dar um abraço? Ei, meu filho, poxa.